leitores, tudo bem com vocês? Eu sou Karina Nascimento e esse é mais um vídeo do canal Paraíso dos Livros. Além de fantasia, algo que eu também gosto muito de ler são romances e suspenses policiais. E a minha resenha de hoje é sobre o livro A Herdeira, do escritor Sidney Sheldon. Após a morte de Sam Rolfe, sua filha Elizabeth Rolfe e única herdeira se vê involuntariamente dentro de um conflito empresarial. Tudo porque a indústria farmacêutica Rolfe & Sons, conhecida mundialmente, possui diversas dívidas e seus colaboradores parecem esconder algo ao revelarem seu desejo unânime de vender as suas ações. Assumir o lugar do pai, Elizabeth não quer seguir os seus demais colaboradores, negando-se a vender a sua parte. Assim, ela acaba se aprofundando nos mistérios que envolve cada integrante da família Rolfe, tornando sua busca um jogo perigoso e imprevisível. A parte introdutória desse livro é extensa, o que me deixou confusa no começo, mas se tratando de Sidney Sheldon, eu logo compreendi que cada fato apresentado, na verdade, eram pistas e indícios do grande quebra-cabeça que é essa história. Cada fato tem um significado, cada palavra, cada ação. Esse livro assume um aspecto dramático e misterioso graças à protagonista. Elizabeth é uma mulher que está amadurecendo e, ao mesmo tempo, tendo que lidar com problemas grandiosos no ramo empresarial. Esse constante conflito interior leva a personagem a questionar sua vida de maneira profunda, mostrando que ela tem muitas camadas a serem expostas. Todos os personagens desse livro são muito interessantes porque todos são suspeitos em potencial. Então, foi muito bacana poder desvendar quem era o criminoso junto com a protagonista. E quando finalmente ele é revelado, foi muito prazeroso saber que eu tinha identificado quem era o assassino desde o início da história. Mas não pensem que por esta razão o livro é previsível. Lembre-se que Sidney Sheldon tem o dom de enganar os seus leitores e que o meu suspeito pode ser o oposto do seu. Muitos crimes e um único assassino. Esse é o ponto-chave da história, já que a morte de Sam Rolfe traz vários fios soltos que sua filha está determinada a conectar. A cada acidente, a cada tentativa de desvendar quem se esconde por trás de planos engenhosos para tentar tirar a sua vida, a determinação de Elizabeth aumenta. Quem está acostumado com as narrativas de Sidney Sheldon sabe que o autor geralmente costuma revelar os seus mistérios na última página do livro. E neste livro não é diferente. Então guardem a sua curiosidade e não leiam a última página, porque se você fizer isso, pode comprometer a sua expectativa e arruinar o final maravilhoso do livro A Herdeira. Lembre-se que o suspense faz parte da diversão. E você, gosta dos livros do Sidney Sheldon? Gostaria de ver mais vídeos de livros do autor aqui no canal? Então deixa o seu comentário com a sua indicação. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você curtiu, deixa o joinha, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber a notificação dos meus próximos vídeos. Um grande beijo e até a próxima!